né, o que estudamos a islamização política americana. Sempre compõe a
cana-de-açúcar, o café e a borracha, tá? Em resultado dessa intensa exploração, os países latinos ficaram um grande atraso socioeconômico que é até o dia de hoje. Por outro lado, os países ficaram com a colonização do tipo de povoamento, que quer dizer que o interesse da tropa é praticamente o ato e o ato. Nesse tipo de colonização, as riquezas produzidas permaneciam no próprio país, na colônia. Essa característica de fundamental importância é que os países de Estados Unidos e Canadá se tornam grandes nações, sendo o primeiro a mais importante no caso dos Estados Unidos. Então, gente, vamos lá. É adianta a população de processo de colonização da população do continente americano. A colonização é a raiz das condições atuais dos países do continente americano. Ok, gente? Bom, América Latina. Vamos conhecer um pouquinho agora da América Latina. O fator socioeconômico é muito importante nessa classificação. Inglaterra. Já os saxões são povos habitantes da Saxônia, região da antiga Alemanha, que entre os séculos 5 e 6 da era cristã invadiram a Inglaterra. Apresentam elevados PIB e
industrial acelerar. Como característica principal, o desenvolvimento industrial tardio e dependente, pois ocorreu após os mais no aspecto industrial, países periféricos. Por último, o Peru possui uma atividade extrativa bastante diversificada, uma vez que seus territórios são encontrados ouro, cobre, prata e zinco. O Chile, cuja economia é sustentada pelo cobre, a Guiana, Jamaica e o Suriname são países produtores de bauxita. A economia boliviana é baseada na exportação de gás natural e o Brasil é um dos principais consumidores desse gás. Tá? E por último, a economia direcionada para a agropecuária. Ocorre no Haiti, né, onde a economia está ancorada na produção de açúcar e café. Ocorre também na República Dominicana, que se sustenta a partir da produção de açúcar. Na Colômbia, que se destaca pela produção de café, de vinho, de carvão mineral. No Uruguai, né, a gente já faz a economia da produção de lã e também da carne. Cuba, cuja economia se equilibra na produção do açúcar e do fumo. O Paraguai, direcionado para a produção de algodão e soja. E em outros países da América Central, com a economia ligada à produção de açúcar, café e algumas frutas tropicais, como a banana, a laranja e o abacaxi. Ok, gente? Bom, vamos dar continuidade no próximo vídeo com as formas de integração do continente americano, tá? Os blocos econômicos da América Latina.